conversa aqui no estúdio com Wagner Araújo, foi diretor de carnaval, 35 anos nessa estrada, né, Wagner? Muito bem-vindo. O que representa fazer carnaval aqui na Intendente? Mônica, Fernando, muito obrigado pelo convite. Eu acho que hoje nós deveríamos encontrar aqui todos os dirigentes de escola de samba, do grupo de acesso e do grupo principal. Porque aqui é que nascem os artistas, para chegar aquele glamour. Todo mundo procura a mídia aqui massifica, mas é vindo aqui com as dificuldades que se tem de espaço, de movimentação, é que se descobrem os novos talentos. Então, todo ano eu venho para ver, para estudar, para observar. Acabamos de ver uma entrevista agora de um coreógrafo com uma comissão de frente bem fantasiada. E aí nós vamos esperar passar para ver o trabalho que foi realizado e ter condições de transportar esse trabalho para o grande palco que é a Marquês de Sapucaí. Agora, Wagner, grandes escolas que já passaram pela Sapucaí estão aqui na Intendente, né? É difícil voltar lá ou essas têm mais chance do que ainda não experimentaram o sabor de desfilar da Sapucaí? Fernando, deveriam ter mais chances, mas a escola de samba ela tem uma rotatividade, as escolas de uma forma geral, tem uma rotatividade muito grande nas suas direções. Então, por exemplo, uma grande escola que já esteve lá, quando recebe ou elege uma direção que não conhece esse produto, que é a escola de samba, isso não é carnaval. O evento é um desfile de escola de samba. Carnaval é uma data religiosa. Certo. Então é preciso você entender isso, que quando você se desorganiza e imediatamente desorganiza a estrutura de uma escola de samba, a tendência é cada vez ir mais embaixo. Então, é importantíssimo que qualquer direção de escola de samba saiba contratar os profissionais que montam e realizam esse espetáculo. Seja em que nível for, por isso que eu digo que é fundamental que todos os diretores, presidentes, ligados diretamente ao evento desfile de escola de samba, em qualquer grupo, hoje e amanhã estivessem aqui para observar esses artistas que hoje estão se apresentando.